No Brasil, as vacinas contra a Covid-19 aprovadas pela Anvisa, Agência Nacional de Vigilância Sanitária, são Oxford AstraZeneca, Coronavac do Instituto Butantan e a Pfizer BioNTech. Após a aplicação da primeira dose, podem ocorrer reações. Emanuele Agnes Sten, coordenadora do setor de imunização da Secretaria Municipal de Saúde de Pato Branco, explica sobre as reações mais comuns. Geralmente as reações começam, né, em até 48 horas após a aplicação, mas pode se estender até 30 dias após a aplicação. E as reações mais comuns que nós tivemos, né, e que já são reações esperadas, é febre, mal-estar, mialgia, que nada mais é do que dor no corpo, né, diarreia, vômito, fadiga, cansaço. Caso o mal-estar persista, a indicação é procurar a unidade de saúde mais próxima. Se esses sintomas se acentuarem, a gente orienta a procurar o atendimento médico em qualquer unidade de saúde do município para fazer a própria investigação da Covid, né? Porque a pessoa pode ter realizado a vacina e nesse meio tempo ter se contaminado com a própria doença. Outra campanha de imunização realizada no Brasil é contra a influenza. A vacinação continua e há doses disponíveis para os grupos prioritários em todas as unidades de saúde. Segue a vacinação às crianças, né, de 6 meses até 5 anos, 11 meses e 29 dias, gestantes, puérperas, trabalhadores de saúde, os idosos acima de 60 anos e os professores das escolas públicas e privadas de ensino médio e também de ensino superior, no caso da H1N1. E qual que é o intervalo entre uma vacina e outra, da Covid e da H1N1? É um intervalo mínimo de 14 dias.